Olá, meus amores! E aí, tudo bem com vocês? Descansados? Aproveitaram já o tempinho para ir ao banheiro, tomar uma água, fazer um lanchinho, almoçar quem não almoçou ainda? Eu espero que vocês já tenham feito tudo isso, porque nós estamos aqui reunidos para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirti e nós continuaremos aí a ter aula de linguagens, né? Vamos continuar a falar sobre o cordel. No nosso primeiro momento, vocês conheceram a história do cordel, como o cordel chegou aqui no Brasil, né? Nós vimos que foi trazido esse tipo de literatura pelos nossos colonizadores portugueses, né? E sofreu algumas alterações aí na região Nordeste, né? Teve alguns aperfeiçoamentos para a gente ter o cordel tal qual nós temos hoje. E esse cordel, ele está muito presente na região Nordeste, é uma marca da nossa região, porém, também nós já temos a literatura de cordel nas demais regiões do Brasil, né? Como, por exemplo, na região Sudeste, a gente viu na aula, inclusive anterior, um vídeo falando sobre o cordel em São Paulo, que São Paulo tem um pouquinho de cordel. E como é que essa cultura ela vai se disseminando, vai se espalhando, né? Nós passamos por um período no Brasil em que houve-se muitas migrações, né? Ainda hoje acontecem essas migrações, mas elas estiveram mais fortemente presentes lá no século XVII, XVIII, XIX, né? E com isso, a cultura ia junto com o povo, né? Em especial aí esses nordestinos. E nós vamos continuar a falar sobre a literatura de cordel, porém, nós vamos produzir um texto, isso mesmo, vocês vão produzir aí um texto de literatura de cordel. Para isso, eu vou explicar para vocês aqui direitinho, né, como é que se estrutura esse tipo de texto, a fim de que possa facilitar aí na construção aí desse texto. A literatura de cordel, então, os folhetos de cordel eram vendidos nas feiras, pendurados no cordão, falando do acontecido, de amor, luta, mistério, de fé e do desassistido. Então, nós temos vários temas aí que são utilizados na literatura de cordel. E para começar, na aula passada eu falei para vocês que a literatura de cordel, na literatura de cordel, nós podemos falar sobre diversos assuntos, inclusive os contos de fadas podem ser contados através da literatura de cordel, fábulas, né? Nós podemos utilizar temas sociais também para construir, né, esse texto de literatura de cordel em forma de poesia. E eu trouxe para vocês, para a gente começar a nossa aula, para vocês verem aí um conto de fadas de uma forma diferente, escrita aí em literatura de cordel, que é o Pinóquio. Vamos assistir? Mentir nunca foi bom, a verdade é bom falar. Digo para que não esqueça, a verdade vai reinar. Com Pinóquio e seu nariz, um bonequinho feliz que Gepeto foi criar. Certa vez, um carpinteiro, conhecido por Gepeto, vivia muito sozinho, fabricava até espeto. Para animar a sua vida, fabricou, ainda deu vida, um taco de madeireiro. Pronto. De agora em diante, esse boneco será diferente. Botarei nele o nome de gente. E não importa o que faça, estará sempre comigo. O terei como filho e não correrá perigo. Gepeto ficou contente com a sua criação. Pintou cabelo e orelha, botou chapéu, camisa e calção. Um boneco mentiroso que depois ficou famoso com aquele narigão. Mas que beleza, que lindo ficou. Parece um menino. Papai, onde estou? Olha, que lindo. O boneco falou.
Eu não sou boneco. Eu sou feito de gente. Você me deu vida. Eu sou diferente. Oh, mas que alegria sentir esse brilho. Me sinto papai. Você é meu filho. Eu fiz o meu neto. Não foi diferente. Usei pau e prego e você virou gente. Usei com cuidado madeira e cola, mas já que é gente, não muda a bitola. Me troque de roupas e vá pra escola. Ande ligeiro e vá com cuidado. Não mude o caminho e seja educado. Estude bastante e terá seu legado. Está certo, meu pai. É pra lá que eu vou. Abra o caminho, Pinóquio chegou. E agora eu sou gente, meu mundo mudou. Mas que coisa interessante. Parece um boneco e é muito falante. Mas é um boneco também gigante. Se é menino ou boneco, vou ver adiante. Olá, meu rapaz. Qual é o seu nome? Para onde está indo? Você está com fome? Oi, meu senhor. Eu vou para a escola. Com fome não estou. Meu nome é Pinóquio. Meu pai me criou. Não vá ter trabalho. Me seja gentil. Me quebre esse galho. Me mostre o Brasil. E quando vierem, você já sumiu. Você é tão animado e não entrar no deboche. O dono do teatro diz, tu vai ser o meu fantoche. Ele disse umas mentirinhas, ganhou várias moedinhas, fingindo feito um piloto. Eita! Quero partir, girando feito uma bolha. Vou correndo apressado, preciso ir para a escola. Estudar ele não foi, com mentira tapiou. Fugindo da sua casa, seu Gepeto procurou. Saiu até pelo mar. Pinóquio, de tanto enganar, num burrico se viu. Procurando falsas alegrias e a rua como aliança, foi sumindo mundo afora, meio burro e meio criança. Lhe surgiu uma fadinha, com um toque da varinha foi trazendo a esperança. A fada dando um aviso, lhe pedindo para esquecer, falsidades e mentiras, só engrandece no parecer. Você agora é um menino, se continuar mentindo, seu nariz tem de crescer. Ele voltou para casa, Gepeto não encontrou, inventou uma mentirinha, o nariz depressa se levantou. Num instante ele cresceu, o nariz pequeno seu num cotoco se virou. Mas ele se arrependeu. O velho amigo foi procurar. De novo foi mundo afora, foi bater no meio do mar. Vendo o Gepeto em perigo, para salvar o velho amigo, nadando correu para lá. A coisa se agravou, no instante ficou feia. Pinóquio e Gepeto, no bucho de uma baleia, o Gepeto ela engoliu. O Pinóquio ela cuspiu, por sorte foi na areia. Pinóquio mentia muito, arrependido ficou. Nessa aí eu acredito, com o perigo ele pagou. Gepeto ficou contente e o boneco meio jeito, perdido, não mais ficou. Sua fada protetora de novo lhe apareceu. Em criança o transformou, esse era o sonho seu. Bem feliz ele ficou e até o grilo cantou no mundo que ele viveu. Dessa história de Pinóquio, com rima ficou assim. Seja um menino educado, não seja desses ruins. Findo aqui a historinha, uma leitura bem curtinha, para você contar para mim.
A literatura de cordel tornou-se uma tradicional forma de narrativa do Nordeste brasileiro, sendo, há algumas décadas, não apenas um elemento da cultura nordestina e nortista, mas um propagador das tradições dessas regiões, né? Uma vez que a literatura de cordel ela traz em si também falas, né? Textos, né? Com tema voltado aí para as regiões Nordeste e Norte, né, do Brasil, em especial a região aí Nordeste, onde ela é utilizada até mesmo para propagar as tradições dessas regiões. Quais são as principais características desse tipo de texto? Primeiro, trata-se da tradição literária, de uma tradição literária regional, né, uma vez que ela é muito forte aí na nossa região. Ela é oposta à literatura tradicional, ela retrata muito essa questão da cultura local, a cultura regional. É um gênero literário que ele é escrito em versos, né, de forma poética, aborda temas populares e da cultura popular brasileira e apresenta uma linguagem popular, oral, regional e informal. É tanto que nós utilizamos muitos termos dentro de uma literatura de cordel que a gente não utilizaria em uma situação, em outros tipos de textos, né, que exigem aí uma linguagem mais formal. Por exemplo, termos como peleja, como cabra da peste, né, como dentre vários outros termos aí que a gente utiliza na região Nordeste, né, que vai estar presente nesse tipo de texto, que é a literatura de cordel. Então, a linguagem ela vai ser mais popular. Nós utilizamos também a oralidade, né? Inclusive a própria divulgação aí desses livretos, né? Que eram vendidos, pendurados em cordas, acontece a partir da oralidade. São recitados, de certa forma, cantados. E eu trouxe para vocês alguns dos principais cordelistas brasileiros. Nós temos aí Apolônio Alves dos Santos, Cego Aderaldo, Cuica de Santo Amaro, Guaipuã Vieira, Firmino Teixeira do Amaral, João Ferreira de Lima, João Martins de Ataíde, Manuel Monteiro, Leandro Gomes de Barros, José Alves Sobrinho, dentre outros. Esses são alguns dos principais cordelistas que nós temos, mas nós temos vários outros cordelistas, inclusive, dentre eles, nós já falamos sobre Leandro Gomes de Barros, né, que foi um dos primeiros a escrever a literatura de cordel, a literatura de cordel que começou por meio da oralidade, né, que era a poesia popular, e mais tarde se tornou a literatura de cordel, onde ela foi registrada aí, iniciando por Leandro Gomes de Barros. Esse tipo de manifestação tem como principais características a oralidade e a presença de elementos da cultura brasileira, como a gente falou anteriormente. Sua principal função social é de informar, ao mesmo tempo que diverte os leitores, né? Então, utiliza-se vários temas. Nós vimos no início uma literatura de cordel, né? Contando aí a história de Pinóquio, que é um dos clássicos contos de fadas, né? E a gente viu de uma forma diferente. Mas a principal função aí da literatura de cordel é uma função social, que é informar ao mesmo tempo que está divertindo os leitores. Fala-se muito sobre alguns temas sociais dentro da própria literatura de cordel, ou mesmo aí se utiliza na literatura de cordel também como uma forma de disseminar a própria cultura, as tradições da nossa região. Em relação à linguagem e o conteúdo, a literatura de cordel tem como principais características. Olha só, a linguagem é coloquial, é a linguagem informal, né? Não é aquela linguagem formal que a gente tem que estar preocupado, né? Com a questão da concordância verbal, dos termos que a gente utiliza para poder produzir aquele texto. Não, se trata da linguagem coloquial. Essa linguagem que a gente utiliza no dia a dia, certo? Por isso a gente utiliza a linguagem informal para produzir esse tipo de texto. Há o uso do humor, né, da ironia, do sarcasmo aí dentro desse tipo de texto, é uma das características do conteúdo da literatura de cordel,
e vai abordar aí temas diversos, inclusive o próprio folclore brasileiro. Nós vamos ter temas religiosos, temas profanos, políticos, episódios, temas episódios históricos, né, neste caso, realidade social, dentre vários outros temas aí que serão abordados a partir da literatura de cordel. E a presença, né, de rimas, métrica e oralidade. E a gente vai falar sobre essa questão das rimas e da métrica aí presente na literatura de cordel, certo? Sua forma mais habitual de apresentação são os folhetos, pequenos livros com capas de xilogravura que ficam pendurados em barbantes ou cordas, né? Daí o nome literatura de cordel. E como é que a gente faz o cordel? Bom, nesse segundo momento eu disse para vocês que nós iríamos produzir um cordel. Vocês vão produzir o cordel. E eu vou ensinar aqui para vocês o passo a passo de como fazer essa literatura de cordel. Primeiro é interessante, né? Vocês, obviamente, que sua história ela precisa ter um início, um meio e um fim, certo? A literatura de cordel precisa ter um início, um meio e um fim. A métrica é muito importante, eu vou falar sobre ela daqui a pouquinho com vocês. E o uso de estrofes em quadra, sextilha, septilha ou décima. Geralmente se utiliza mais a sextilha. O que é isso, estrofes, né? Estrofe é o conjunto de verso. O verso é cada linha ali do nosso poema, certo? O conjunto de quatro versos é quadra. Seis versos, sextilha. Sete versos, septilha. Ou a gente pode utilizar a décima, que seriam 10 versos. Mas a mais utilizada é a sextilha, certo? Primeiro passo, tenha um tema. Se você vai construir um texto, né, como você constrói qualquer outro texto, você tem que ter em mente um tema. E você tem que saber sobre esse tema. Então, tem que ser um tema que você tenha conteúdo, né, que você entenda sobre esse tema. Caso você queira falar sobre um tema e você não tenha muito, vamos dizer assim, entrosamento com esse tema, você precisa estudar o tema primeiro, certo? Então, é preciso que você saiba sobre esse tema. Não é um tema aleatório, qualquer tema. Por exemplo, eu vou fazer uma literatura, a minha literatura de cordel vai ser sobre economia. Eu não sei nada de economia. Como é que eu vou produzir um texto se eu não conheço o tema, né? Eu, professor, por exemplo, eu sou professora, eu tenho muito conhecimento em relação à educação, né, o processo de ensino-aprendizagem, então eu posso fazer uma literatura de cordel falando sobre a educação, que é algo que eu conheço, algo que eu sei. Então escolha um tema que vocês tenham afinidade, que vocês saibam muito sobre ele. É a primeira dica aí para vocês, certo? Número 2. Sobre os versos, estrofes e rimas. Como eu disse para vocês, a literatura de cordel apresenta rimas. E aí, vocês têm que escolher primeiro, né, quais estrofes, quantos versos vocês vão utilizar em cada estrofe. Como eu falei para vocês, o mais utilizado é a sextilha, que é a que utiliza 6 estrofes. Mas vocês podem utilizar de 7, pode utilizar de 6 mesmo, a de 4, a de 10, certo? Mas a de seis é a que é mais fácil. Aí eu trouxe aí uma parte aí dessa literatura de cordel, a poesia aí escrita pela poetisa Ana Caroline, onde nós temos o seguinte. Para escrever um cordel é preciso inspiração, ter o seu tema na mente, pegar um lápis na mão e deixar que a poesia transborde seu coração. Aqui nós temos uma estrofe, né? Essa estrofe tem quantos versos? Versos é cada linha aí da estrofe, certo? Então, nós temos quantas linhas? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 linhas. Nós temos uma estrofe que é chamada de sextilha, né? Que é uma estrofe que apresenta 6 versos, certo? Em cada estrofe aí. E as rimas? Observe como está organizado as rimas aqui dentro dessa estrofe. Nós temos inspiração, mão, coração. E aí vai alternando de linha, certo? Então, eu comecei. Para escrever o cordel, é preciso inspiração. Ter o seu tema na mente, pegar um lápis na mão. Mão rima com inspiração. E continuando.
e deixar que a poesia transborde seu coração. Coração, mão e inspiração estão rimando. As palavras mais fáceis de rimar são os verbos, né, quando eles estão no infinitivo. Por exemplo, cantar, pular, falar, fica mais fácil. Vocês podem estar utilizando esses verbos aí para fazer as suas rimas. Porém, essas palavras diferentes, assim, elas enriquecem mais o seu texto, tá? A métrica. A métrica é a sílaba poética. Na literatura de cordel, esses poemas, né, da literatura de cordel, eles são meio que uma canção, né? São recitados cantando. Então, quando a gente fala sobre a métrica, é em relação à medida, né? A quantidade de sílabas tem que ser mais ou menos a mesma. Eu sei que é mais complicado na idade de vocês, mas eu vou explicar aqui o que seria essa métrica. A gente separa as sílabas, né? E a gente vai contar. Aqui, nessa estrofe, nós temos 7 sílabas. As sílabas contadas dentro da poesia, essa sílaba poética, é diferente dessa sílaba que a gente faz, né? Das palavras, para separar as palavras aí. Por exemplo, aqui nós temos para escrever, olha como é que vai ficar. Para escrever um cordel é preciso inspiração. Ter o seu tema na mente, pegar um lápis na mão e deixar que a poesia transborde seu coração. Aqui nós temos quantas sílabas poéticas? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, pró, mas aqui esse para e es, ra e es são 2 sílabas. Não, aí é a sílaba normal, mas na sílaba poética, quando a gente fala, por exemplo, ó, a gente não fala para escrever, no cordel a gente lê assim, para escrever. Então, esse ra-es é como se a gente estivesse falando só uma sílaba na nossa oralidade, certo? A mesma coisa acontece aqui, ó. É preciso inspiração. Então, a gente não separa. E aqui, nesse terceiro verso, vocês vão ver que tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 também sílabas poéticas no segundo verso. No terceiro verso, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. E o té? Por que o té a senhora tirou, pró? Eu tirei esse té aqui porque na sílaba poética, quando a gente está separando ali no verso, termina na sílaba tônica a última palavra, certo? Então, mente. A gente não fala mente quando a gente está lendo, a gente fala mente. Então, aparece só o mente, certo? Então, a sílaba tônica da última palavra é onde a gente termina na hora de fazer a contagem da sílaba poética no verso, certo? No quarto verso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá vendo? 7 sílabas poéticas. No quinto verso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esse que e a é contado como uma só. Porque a gente fala assim, ó. E deixar que a poesia... A gente, na oralidade, fala de uma vez só, certo? No último verso, né, o sexto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí vocês observaram que em relação à sílaba poética, que a gente chama de métrica, nós temos 7 sílabas poéticas em cada verso. Mas isso é algo que vocês vão estudar mais para frente, né? Que é mais complicado, mais difícil mesmo. Mas vocês analisando ali mais ou menos a estrutura, né, o tamanho ali dos versos, né, eles têm que estar quase no mesmo padrão ali, no mesmo padrão, certo? E aí vocês vão estar cumprindo aí a métrica. Coesão e sentido. O seu texto precisa ter coesão, o seu texto precisa apresentar esse sentido. Vocês não vão produzir uma poesia, né? Neste caso aí, a literatura de cordel, vocês não vão, porque se trata de um texto poético, não vão produzir de qualquer forma. A estrofe, para ter sentido, tem que ter uma sequência, um verso que puxa o outro, para dar a coerência. Não basta apenas rimar, tem que ter coerência, como diz
a poetisa Anne Caroline. E depois que vocês fizerem o texto, o que, que acontece? O que, que vocês vão fazer? Depois que vocês produzirem tudo isso, vocês precisam lapidar isso mesmo. Escreva tudo o que sente, repassando para o papel. Daqui a pouco você já se torna menestrel, escrevendo a poesia nos versos do seu cordel. Bom, gente, eu espero que vocês tenham compreendido. Vocês puderam conhecer no nosso primeiro momento um pouquinho da história da literatura de cordel. Nesse segundo momento, vocês conheceram aí como é que se estrutura essa literatura de cordel. É uma literatura que é tão rica, né? Que mostra tanto, propaga tanto a nossa tradição aqui na região Nordeste, né? Então, escreva seu texto aí com muito cuidado, com muito capricho. Espero que vocês tenham entendido. Não se esqueçam que vocês, para escrever esse texto, vocês precisam ter um tema, precisam conhecer sobre o tema. Se vocês quiserem, vocês também podem aí aprofundar um pouquinho mais para que seu texto ele fique mais rico, né? Não se esqueça que esse tipo de texto, ele é um texto poético, então vocês vão ter que escrever versos, né? Com esses versos aí, formar a estrofe, que pode ser uma estrofe de 4 versos, de 6 versos, de 7 versos, de 10 versos, né? Que seria a quadra, o sextilho, o septilho, ou então o décimo aí. E não se esquecendo também das rimas, né? Tem que ter rimas aí. Vocês podem utilizar os verbos do infinitivo, né? Que facilita aí na hora das rimas, mas o interessante é que vocês coloquem outras palavras para que seu texto fique mais rico, né? Como não, mão, pão, coração, inspiração, são palavras que rimam porque apresentam as mesmas terminações. E não se esqueçam também da métrica, né? Para que fique mais ou menos do mesmo tamanho ali os versos, que assim vocês vão estar obedecendo aí a questão da sílaba poética. E seu texto, ele vai precisar ter o quê? Sentido, né? Então, tome cuidado com isso também. E após produzir o seu texto, né? Fazer o seu texto ali no rascunho, vocês vão lapidando de forma que seu texto fique bem interessante, né? Eu espero que vocês tenham gostado da aula, que vocês tenham compreendido aí o que é a literatura de cordel e como produzir uma literatura de cordel. Vocês agora vão pegar o seu percurso pedagógico, vão ler direitinho as orientações que foram dadas pelo seu professor, pela sua professora, certo? Realizar essas atividades com muito cuidado, com muito capricho, que essas atividades deverão ser devolvidas às escolas de vocês, certo? Sentiu alguma dúvida? Pró, perdi a primeira aula. Pró, peguei pela metade essa aula, não consegui assistir toda a aula. E agora, o que, que eu faço? Vocês podem assistir a essa aula, certo? E quem assistiu, quer assistir de novo também, né? Pode assistir aí novamente essa aula, porque tanto essa aula quanto as demais aulas, elas estão disponíveis no nosso canal, no canal da SEDUC de Feira de Santana. Então, vocês vão lá na playlist do 4º ano, ano letivo 2020, vocês podem procurar a aula que vocês querem assistir, certo? E assistam lá quantas vezes vocês acharem necessárias, né? Até que vocês possam compreender direitinho aí o assunto. Mas se mesmo assim vocês sentirem alguma dúvida, vocês podem também estar fazendo as observações no caderno de vocês ou então na própria atividade, fazendo observação ali no local, né? Onde vocês tiveram dificuldade, certo? E levar para o seu professor, para a sua professora, quando vocês estiverem no momento presencial e assim poder tirar as suas dúvidas. Eu vou ficando por aqui, nós vamos ficando por aqui, eu e a Noelma, né, a nossa intérprete, mas a gente se encontra na próxima aula, certo? Beijo no coração de cada um de vocês e até mais. Tchau, tchau.